Graça, se não conhece, sua Bárbara, bem-vinda, velho feio. Galerinha, já curte, curte muito, já dá chuva de likes aí. Se inscreve no canal se você não é inscrito e ativa a notificação para receber todos os vídeos que eu tô postando aqui no canal. Estou meio sumidinha, mas esses dias aí foi meio conturbado, meio difícil. Mas estou voltando aí na ativa, produzindo videozinhos para vocês, que eu gosto tanto. E estou aqui na Valley House. Acabou de chegar aqui, ó, Mercadão da Carne. Ajudar aí, ó, na dieta. Chegou 20 quilos de carne, frango aí pra gente. E veio tudo embaladinho aqui, ó, no saquinho do Mercadão da Carne, né? Bem personalizado aqui pra gente, no Valley House. Vou mostrar aqui pra vocês que eu estou na casa. A gente tá aqui com um quadro, eu já tinha mostrado pra vocês, atualizado aqui algum quadro. A Amanda saiu, a gente vai explicar isso depois pra vocês. Não vou falar nada aqui nesse vídeo. O Bruno é o editor que veio, editor e câmera, então ele está aí também no quadro de comprometimento, porque ele também está morando na casa. E o Léo, um inscrito que entrou. E aqui, ó, o Fabrizio perdeu 2 estrelas. Depois a gente vai falar sobre isso, mas é isso. Uma coisa que a gente vai ficar mais rigoroso aqui também, galera, é a questão do Covid. Pra evitar o entre e sai. Aqui não é confinamento, sabe? A gente não é o Big Brother, a gente não obriga ninguém a... Não, tipo, não pode sair de casa, não. Ah, por exemplo, que a gente teve que sair pra ir no médico. Beleza, pode ir no médico. Mas ninguém que vai sair, por exemplo, ah, vou encontrar namorado, ah, vou sair com fulano de tal, aniversário de fulano de tal. Ninguém vai poder sair assim. Se sair, só vai entrar na casa com um teste de Covid. Isso é uma regra que a gente tá implementando aí, que vai ser essencial para o desenvolvimento e para a segurança e saúde de todos da casa. Eu mostrei pra vocês alguma coisa, mas eu esqueci. Os meninos foram embora, o Gui e o Gnom. Talvez essa semana o Gorgo venha pra cá também. E vamos ver aí como que vai ser. Pitolani está ali, ó. Oi. E aí? Estou gravando um vlog. Bem, né? Sim. Você é mó bonita, hein? Muito obrigada, cara. Você é a mais bonita do planeta Terra, você sabia? Você também é muito bonita, sabia? Esses olhos aí, brilhantes. Ao pôr do sol. Aqui, vamos fazer uma coisa que a gente... Não, agora você tá meio esquisito. Vamos fazer uma coisa que a gente tava falando que ia fazer desde a primeira semana? O quê? Pintar ali de preto. Não, não vou pintar isso aqui não. Vai dar muito trabalho. Desistiu? Desisti, porque a academia não vai ser aqui mais, né? Vai mudar ela toda? Vou fazer a academia lá. Tem certeza disso, cara? Uhum, absoluto. Não, mas aqui é tão lindo. Aqui vai ser só os cardios, né? Então o card tá, vai, né, ficar aqui e usar aparelhagem lá, porque não vai caber, entendeu? E tipo assim, pra eu colocar a aparelhagem aqui, o que, que eu ia ter que fazer? Eu ia ter que pegar o toldo, colocar o toldo aqui e tal, e fazer essa parte aqui fora. Mas não precisa, porque já tem essa parte ali, onde que é o playground, entendeu? Que é o playground, e ela é bem grande, né? O playground ali já é, não precisa ficar mexendo na casa, então aqui vai ficar, tipo assim, só card funcional, alongamento, essas coisas. Só card, funcional, alongamento e lá... Musculação, my brother. Musculação. Mas eu já falei pro Kikito, que é o do técnico da Minas Prime. Eu já falei pra ele, mano, eu quero um lugar, uma academia top. Então vai ter todos os aparelhos, entendeu? Ah. Entendeu a ideia? Entendi. É isso aí. Então tá, né, cara? Tim, tim, tim. Galerinha, tirei aqui a roupa de cama, né, dos meninos, coloquei pra lavar. Agora eu vou pôr uma limpa aqui. Tirar essas coisas aqui, né, também. Que ficou aí pra trás. Aqui também eu já liberei, tirei as toalhas, pus pra lavar, tirei lixo. Agora é só dar uma limpeza mesmo. Provavelmente vai vir algum convidado essa semana, mas se não vier, a gente também vai falar com os integrantes, né? Que eles podem fazer, por exemplo, uma competição. Quem fica lá mais maior tempo, né? Por exemplo, quem fica mais tempo fazendo prancha, vamos supor. Aí vai ficar com o quarto do líder. Então, assim, esse quarto é bem bacana, dá uma privacidade legal. Tanto para os convidados, tanto para os participantes. Então, acho que vai ser legal um quarto do líder aí uma semana. Mas para isso, o pessoal tem que fazer alguma prova, né? Alguma competição para merecer. E aqui ainda tá nessas algumas coisinhas minhas do Vitor. Vou pôr também mais coisas da casa. E aí? E estou mostrando aqui, pessoal. Desodorante, não passei desodorante, velho. É mesmo, senão fica fedendo, né, cara? Já tô. E pro pessoal fazer a competição, né, cara? Você mostrou nos closet?
Sim. Da tá hora, bem bagunçado. Hein? Ah. E o pessoal fazer competição pra quem fica com o quadro líder. Sim, mas essa semana é nossa. Eles deram mole. É. Já era pra ter feito desde domingo, né? Desde domingo. Porque então, hoje agora, é quarta-feira. Só a semana que vem agora. Hoje é quarta-feira e eles não fizeram porque o Fabrício não tava só semana que vem. Sem conversa. É isso. Sem ideia. Sem ideia, cara. Sem ideia. Netinho trouxe outra geladeira porque a geladeira daqui ontem tinha parado de funcionar, teve um pico de rins e tinha parado de funcionar. Só que a CMI que arrumou, tipo, rapidão. Só que o Netinho roubou da academia lá e trouxe pra cá. Só que eu acho que não vai precisar usar ela. O dia inteirinho sem funcionar, aí quando a gente traz... A... Não, os meninos falaram que ligaram a outra na tomada. Não, eu liguei e desliguei ela umas 3 vezes. Mas se acontecer isso, é que pode acontecer de novo. Então, é melhor sim deixar aqui também por garantia. Porque a academia lá não vai abrir tão cedo, eu acho. Então, assim, é, libera um decreto e a gente volta com ela. Mas, enquanto isso, deixa ela aqui mesmo. Porque se der outro pico desse pra carne não estragar, a gente tá com mais 20 quilos de carne. Então, tipo assim, não pode bobear, não. Galerinha, gente boa. A gente voltou aqui pra casa pra pegar essa luz aqui, não tá dando. Pra pegar o computador, pra levar pra lá, pro Vitor editar, eu também peguei o meu. Talvez a gente vai dormir lá hoje, talvez não, porque o quarto lá tá livre. Como o pessoal não fez a prova lá pro quem ficar com o quarto, então o quarto ainda está liberado. E aqui, ó, já até tirei alguns Life Strongs aqui, maravilhosos, e pus na geladeirinha. Deixei até aberto aqui, porque eu queria mostrar pra vocês, ó, pus aqui todos os Life Strongs. Maravilhoso. Meu preferido é o de açaí, depois tropical, depois maçã verde, depois o tradicional. Às vezes eu tô preferindo só o tradicional mesmo, que já dá um gostinho muito bom. E lembrando que Life Strong é energético zero. Zero caloria, zero sódio, zero açúcar, zero gordura, zero carboidrato, zero tudo. Então é muito bom. Vou deixar aqui o link da Barato Supermercados que você lá você encontra os melhores kits do Life Strong. E é isso aí, cara. Cupomzinho de desconto bar. Aqui, vou misturar aqui 30 gramas de pasta de amendoim, 30 gramas de whey e melzinho zero, misturar tudo e pôr meu pós-treino. Pessoal, vai treinar agora. Você vai treinar também, Léo? Já treinou? Vou treinar agora com a galera. Não, vai lotar a academia. Vai, vai. O que vocês vão fazer? Vamos fazer braço hoje. Todo mundo? Treinei perna ontem. Não, no caso, eu e o Pony. Ah, tá. E as meninas vão fazer outra coisa. Isso, elas vão fazer outra coisa. Boa, boa. Fabrício, vai também? Vai, Fabrício, você vai treinar agora? Todo mundo vai treinar agora? Você já treinou? A academia hoje vai estar na lá. O que você foi fazer lá no exército, Léo? Então, pessoal, eu sou ligado ao exército que eu ainda faço tratamento com fonoaudióloga. Ah, você faz para através do exército? Sim, sim. É, como eu tive o traumatismo, né, eu usei a sonda durante um longo tempo, retirei a sonda para a evolução da alimentação pastosa. E aí, por causa disso, foi necessário fazer eletroestimulação e a laser terapia, que ajuda na estimulação aqui da... E todos os tratamentos fazem através do exército? Sim, sim. Não, da hora, legal. Aí, justamente para... procurar a minha melhor evolução, buscar 100%, até eu conseguir. Eu já tô falando muito melhor, mas eu já tive muita dificuldade para falar. E a alimentação é a mesma coisa, evoluir mais e mais sempre. Bora, Léo. Bora fazer aqui, pós-treino e bora. Gente, estou aqui na rede, já treinei, já fiz meu cardio. Agora eu invito a pegar uma sauna ali, aí a sauna tá esquentando. E eu estou aqui deitadinha na rede. A gente pediu um iFood, um sanduíche natural, e o meu é low carb. Então vamos ver aí se vai ser gostoso. E eu já pus na cabeça também que
Eu não posso ficar sem treinar, porque sem treinar em 2 dias seguidos, 3 dias seguidos, porque era o meu descanso. No outro dia eu passei mal, e outro dia eu não tava com ânimo pra treinar, e eu acabei errando bastante. Mas também essa semana ainda mexadinha, eu ia mostrar a evolução pra vocês, mas vou deixar pra mostrar na semana que vem, beleza? Que eu quero também mostrar o meu melhor pra vocês. E já deu uma diferença muito grande mesmo, desde a última vez que eu mostrei pra vocês lá na academia. Então assim, vou fazer mesmo essa comparação do físico, vai ser muito legal. Então, fica acompanhando aí que eu vou mostrar meu melhor cada vez mais. Vou deixar vocês com minha refeição deliciosa passando aí. E é isso aí. Beijos e até o próximo vídeo.